O acarajé é uma mistura de sabores e perfumes. O Ministério da Cultura lançou na internet um guia de gastronomia que, além de sugestões, traz também receitas completas. O vatapá, o caruru, o camarão e a vinagrete. A iguaria é um prato de origem africana que, adaptada aos ingredientes brasileiros, se tornou a cara da Bahia. Nós temos a pamonha doce com queijo, nós temos a pamonha de sal com queijo, temos a pamonha doce com coco, temos a pamonha de sal com queijo, sal com linguiça e queijo e sal com linguiça e queijo e pimenta.